Salve, salve minha tropa, firmeza, Bruno Game na voz, fortalecendo nós, dando seu like, se inscreva no canal, ativando o sininho. Tropinha, hoje vim aqui na praça, né? Tava conversando com uma menina aí no WhatsApp. Ela disse que era pra encontrar ela aqui na praça, tá ligado? Tava trocando ideia com a mina, né? Suave. E é isso, bora dali que dali. Toma, grauzinho de lado. Eita, meu Deus. Estacionar aqui a moto. Ó, já tá aqui a novinha. Opa, novinha. Bora dar um rolê? Sobe aí. O quê? Tropinha, ela disse que a moto é muito alta. Deixa eu virar a moto pra ela subir aqui. Sobe aí. Subiu? Ah, subiu, tropinha. Bora dar que dar. Ai, ai. Vou levar ela ali no lugar ali. Tomar uma... Ir lá na lanchonete. Parece que ela disse que tá com fome. E é isso, né? Bora lá levar ela lá na... Como é o nome? Lanchonete, né? Bora lá. Eita. Segura. Eita, caí. Ai. Deu certo na tropinha. Eita, caí com a novinha na garupa. Tropinha já moeu o rolê, né? Levei uma queda ali. Ela disse que não teve nada, mas eu que me lasquei. A moto caiu bem em cima da minha perna, velho. A moto pesadona dessa. Ai, doido. Tá doendo a mão. Oh, a mão, a perna. E a mão também. Sorte que eu tava de luva. Tropinha, vou estacionar aqui. Ah, ela disse que quer ir pra casa dela. Deixa eu vou levar ela lá. Eita, meu Deus. Qual foi? Bora dar um grau. Eita, é medrosa, tropinha, é medrosa. Tem medo? Toma. Rapaz, ela que lute, que eu tô doido. Bora estacionar a moto aqui. Essa moto é cheia de coisa, né? A moto é muito tecnológica, tropinha. Ela fica tem vezes que ela fica falando no painel. Eu tenho um colega, né, que ele tem a mesma moto que eu, né? Ele disse que ela fala pouca pressão nos pneus, né, tá ligado? Ela disse que quando tá sem gasolina ela fala também. Tem o modo... Tem ABS, tem como desativar a ABS aqui. Tem controle automático. Ela anda sozinha. Entendeu? E também tem controle de tração. Eu acho que é isso. E a pessoa para andar voado na chuva, que a moto não escorrega. Eu acho que é isso. Não derrapa a roda. Dá um cortezinho aqui, tropinha. Que a novinha quer ir pra casa dela. E é isso. Já deixa ela aí. Eu venho conversando com ela já faz uns dias já, né? Sempre tá falando pra vocês. Tropinha, vou deixar essa moto puro. Nos próximos vídeos. Já vou mudar a cor dela. Vou deixar uma cor massa nela. Tirar esse retrovisor. Botar o eliminador de rabeta. E só, né? Qualquer coisa. Tropinha, tá iniciado a rifa da Start. Meu sobrinho não quis ela, né? Devolveu. Tá na rifa. Eita, foi mal. Tropinha, foi mal aí. Eu nem vi a fase acabando, mas de boa. Tropinha, ele não quis a motinha, né? E entregou de volta e falou pode fazer a rifa. Aí já tem 10% da rifa.
A rifa da Start 160 por R$ 2,99, viu? Muito barato. Já adquira sua moto. Ou a Start 160 ou 10 mil na conta. Firmeza? Mas não vai lá na minha conta no Instagram que não tá tendo nada. É só no jogo. No jogo, na vida real aqui. Foca. Firmeza? Já deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tropinha, eu fiquei sabendo aí, né, que aquela menina que eu tava levando aqui na garupa é interesseira, né? Aí eu resolvi pedir a moto do meu sobrinho emprestada. Você não vai pegar de minha mãe, né? Minha mãe tem uma bis, mas eu acho que ela não vai me emprestar não. Não sei, né? Eu vou pegar vou pegar uma dessas motos aí e vou lá buscar ela pra ver a reação dela, se ela vai subir ou se não. E é isso, né? Bora ver se ela é interesseira de verdade. Se for interesseira, eu vou abandonar ela em um lugar aí. Com interesseira eu faço assim. Aí, tropinha, a bis da minha mãe, né? Tá toda originalzinha. Tá até silenciosa porque tá original, né? É assim, ela gosta de moto original, sem tá no desacato igual eu, desculpa. Deu uma vagadinha. Tá andando sozinha. Eita, tropinha. Foi mal aí. Só foi pegar a bicha e largou tudo. Bora buscar a interesseira, né? Eita, deu um grau na moto de minha mãe. Não tem ABS, eu tirei a ABS escondido. Ela nem sabe. Tomara que ela não veja esse vídeo. E é isso, né? Bora lá, né? Ela mora por aqui, nessa região. Vou levar ela pra longe. Eu estou nem aí. Vou nem ter dó. Quem tem dó é violão. Tropinha lá. Ah, velho, ela disse que não vai subir. Mas eu vou fazer ela subir aqui. Sobe aí, pô, pra nós dar um rolê aí. É porque minha moto acabou a gasolina e eu vou ter que... Eu vou ter que ir ali comprar uma peça nova que quebrou, velho. É mentira, né? Sobe aí então, vai. Subiu. Bora lá, tropinha. Ela não quis subir. Vou fechar a viseira aqui, ela não tá escutando. Vou levar ela lá pra longe. Vou levar ela lá pra BR. Vou largar ela lá na BR. Vou largar ela na rua do Chepeiro, sei lá como é que fala. A rua do Grau lá. Não sei porquê. Parece que os caras só tavam pipa e tinha muito carinha que pegava as pipas, né? Aqueles lá que só fica... Quando os caras duelam a pipa, ele vai e corre e pega a pipa, entendeu? Por isso que deram o nome assim pra rua. Não sei porquê. E bora. Retrovisorzinho da Bisa é massa. Vou largar ela lá na BR, tropinha. Tropinha, ela tá perguntando onde é que eu vim, né? Eu vou largar ela bem ali, ó. Bem ali onde os caras sentam e ficam assistindo os outros da Grau. É bem perto dessas árvores aqui. Desce aí, ó. A moto furou o pneu. Ah, velho, furou o pneu. Desce aí pra eu vou chamar um cara aqui, né? Pra rebocar a moto. Eu vou rebocar nada, fica aí sem interesseira, valeu! Tchau, otário. Agora pede carona. É interesseira? Muito. Toma um grauzinho. Vai, interesseira.
Eita, raspei a rabeta da moto de minha mãe, doido. Vai dar muito B.O. E é isso, tropinha. Espero que vocês deixem, dá muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, né? Esse vídeo aqui da interesseira, larguei ela, não vou ter nem dó. Eita, preula, daqui eu tô vendo ela correndo, doido. Eita, fica aí. Tchau. Pede carona pra esse caminhão aí que passar nesse ano. Eu acho que ela vai cair até as 10 horas pedindo carona. Oxi, ela nem queria subir na bis, tropinha. Ai, ai. Fica interesseiro é assim. E é isso, tropinha. Espero que vocês tenham gostado, né? Tropinha, aqui é o vídeo do tio, né? O personagem é o tio, né? Não é o sobrinho. E é isso, tropinha. Só pra avisar, né? E fui. Já deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Passa lá na conta do Instagram e no canal do Patrão Game. Firmeza? Fui.